é você. Até mais. Pode dar uma...
soldado. Pode nos ajudar aqui? Muitas camas e pouca gente para ocupá-la. Eu tinha medo do escuro quando era menina. Agora passou. É verdade.
pessoal do teatro perdeu contato com uma pequena comunidade que vive na biblioteca e tá preocupado que os hienos possam ter alguma coisa a ver com isso. Pediram pra gente investigar.